Questão, né? Presidente do Partido CNRT, que é Rala Xanana Gusmão, hatou, e a minha campanha, né, behalau e a posto administrativo laga, município Baucau. Que é Rala Xanana Gusmão, husi ba Baucau uan, atu continua a resa ida mak potencial e a município Nerasik, hodi cria condição ida ba povo e a área rural, atu siramos belehetan benefício. Em seguida, tempo de Lilhova Jovem Cira, Tuaré, estava de centralização, quando Maiona ia para aqui. O Lugo Halau em 2010, Halau, além de Moura. Postos a decidir, nem potencial NB, nem recursos em saída, nem potencial saída. Agora, quando a debate de centralização, cada posto administrativo tem um boca artéria, nem potencial em lei. Minha honra, me nega até a minha serviço, lei, serviço, dia. Boca estuda de dia, quando vai. Cai serviço no ar. Está para desenvolvimento, lá os estradas fora, ponta capaz, lá. Desenvolvimento nacional, lê, canta. Cria condições de ver povo, população. Husi, áreas rurais, né? Sentido da Ocata, onde é foi o benefício. Xanana Gusmão Mos, Husi Bazoventura de Sira, Atulabele, Hare, Bacor, Maibe oinsa respeita malu, no cria na fat em paz, tamba futuro nação e a oinsa é Sirne Liman. Nia pela meia do Arbe, nia pela quino do Arbe, respeita malu, respeita o dia. Domingo Rodame. Ele é importante ter temos aí, meus jovens, ele estava aí no futuro. E mesmo que lá educa de dia, de lá educa, lá educa é mecelo, e o futuro e o futuro lá que mantém. Programa principal Partido Senartenian, Governação Diak, Rodiak Basic, Prestação de Serviço para o Povo, tal prioridade para desenvolvimento capital humano, promove inclusão social, governação local nebequalia clean com a descentralização no poder local, fornecimento de serviço público nebelalais husi autoridade local ba povo, promove participação comunidade e a processo de desenvolvimento local, haburas implementação programa descentralização local nebe selori benefício ba povo, no ida mag justiça o insato harmoniza no hadia quadros legais, tuir contexto no necessidade povenian, inclui assegura Emma Roto acesso à justiça, nebe ia integridade. Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, GMN.